Começando mais um vídeo aqui do canal do Bruno Garcia. É, rapaziada, hoje a gente vai fazer uma viagem diferenciada. Como vocês já estão vendo, eu vim aqui pra Maringá, mano. Meu parceiro Marcelo vendeu esse caminhão. Eu vou ter que levar ele lá pra Curitiba, tá ligado? Pra fazer a entrega lá. O cara que comprou, ele é de lá. Então, vem com nós que hoje vai ter uma viagem muito top. Nossa primeira vez do Bitrem. Ele tá vazio, é um FH460. Daqui a pouco eu mostro mais detalhes pra vocês. Mas estamos aqui no posto, ó. O Bitremzão é esse aqui. E nós vamos partir sentido Curitiba, rapaziada. Nossa carteira tá na mão, então é só acelerar. Ele tá vazio, tá ligado? Ó que coisa louca. Carretona Randon, conjuntão inteiro 2014. Aí, show de bola. Os pneus Zara, tudo filé. Aí, carretona Randon. E vamos que vamos, papai. Partiu, vamos que vamos. Vamos pousar lá em Curitiba, entregar esse caminhão lá amanhã cedo. E vir pra voltar pra casa, fechou? Então vem com nós. Bora que bora. E é isso aqui, rapaziada. É um 460 iShift. Olha que coisa linda. Todo pratão. No bitrenzão. E vamos que vamos, né, molequinho? Hoje é nós. De carretão. Tamo junto. A altura do bichão aqui por dentro. Depois eu vou mostrar ele bem certinho pra vocês. Vou mostrar bem rapidão. Só pra gente já sair daqui do posto, tá? Aí, ó. iShift. Câmbio automatizado. Esse aqui vai ser o palco do momento, rapaziada. Você está doido. Tem até um PX pra nós ir brincando com os caras aí, ó. Ó, ar-condicionado. Tamo galudo, fi. Deixa eu baixar o volante aqui, ó. Pisa ali embaixo, baixa o volantão. Tá no neutro. Bora, bora, bora. Hihi, molequinho! Aí, pra quem pedia pra mim fazer um vídeo de carreta, vai ter vídeo de carreta aqui do canal. Graças a Deus. Agradecer muito a confiança que o Marcelo tem, rapaziada. O Marcelo era o ex-dono desse caminhão aqui. E inclusive eu moro de aluguel em uma das casas dele, tá ligado? É um cara show de bola, tá sendo um paizão na minha vida. Ele junto com o Paulinho Superbikes, eu posso dizer assim que é os caras que, mano, é onde eu tô mantendo a minha base hoje. Os caras são zica, rapaziada. Então tá aqui, ó, Orvão iShift 460. Partiu pra Curitiba, vai dar aí mais ou menos uns 450 km. Câmbiozão automatizado, show de bola. E é isso aí, deixa ele fazer um arzinho aqui agora, né? Pra gente já poder sair e meter marcha, bichão. Que hoje, na Itagaludo, fi, gabinadão, ó que coisa linda. Quem vai acelerar com tudo com os dois pés hoje vai ser nós, rapaziada. Top demais, rapaziada. Graças a Deus, vamos fazer vídeo de carreta pra vocês. Aí, rapaziada, tá gravando. Bora que bora. Deixa eu acertar o ângulo aqui. Vamos que vamos. Partiu! Vamos embora. Sentido Curitiba. Vou passar só em casa ali, pegar minhas coisas ali. Nós já. Nós já acelera, rapaziada. Vamos que vamos. Falou, negão! Falou! Vamos que vamos. Ah, tamo de marvão, pai. Cê é louco, parceiro. Você é louco! Top demais, top demais! E agora pra sair lá em cima? Não conheço nada aqui também? Vou virar aqui embaixo e já desço aqui por baixo. Tamo de bitrem, rapaziada! Tamo enjoado hoje, hein? 460. Sobrando potência no bichão aqui. Sobrando potência.
Bom demais, rapaz. É nóis, de bitrem, moço. Calma, moça. Calma que tá tudo sob controle. Vamos que vamos. Top, rapaziada. Marcelão, obrigado pela confiança. Sei que você vai estar vendo esse vídeo aí. Obrigado pela confiança. É nóis, vambora. Hoje é nóis, Namado. Ó, o bicho é bom de freio, hein? Já deu uma testada aqui agora. Tá reguladinho. Vamos que vamos. Deus abençoe a viajada aí. Amanhã cedo, tamo lá. Se Deus quiser. E ele há de querer aí. Bora que bora. Oh. É nada que eu tô de bitrem, hein, parça. Pra sair aqui, acho que é aqui que sai. Vamos que vamos, rapaziada. Deus abençoe. Deixa eu botar no GPS aqui. Pra nós sair aqui por Astorga, que eu não conheço a estradinha aqui por cima. Mas vamos que vamos. Deixa eu botar o Waze rapidão aqui. Cadê o Waze? Deixa eu botar Londrina aqui, rapaziada. Pera aí. Que disseram que é melhor sair por cima aqui, né? Já sai lá em Astorga, corta lá bem. Agora tá atualizando o mapa, beleza, bem agora, né? Top demais, top. Vamos que vamos, rapaziada. Deus abençoe a viajada aí. Olha, o bichão é forte, hein? Ele é 460, mas tá chipado pra 540, filho. Carculho moído. Será que tá bruto ou não? Vamos que vamos. Você que chegou agora no canal, não me conhece, eu sou o Bruno Garcia. Fazemos vídeos de carro, caminhão e de moto também, né? E agora bitrem, né, moleque? Você tá ligado? Deixa eu pôr o cinto aqui. Aí. Vamos que vamos, molequinho. Que top, rapaziada. Primeira viajada de bitrem do canal, né? Primeira vez que nós viaja aí. Aí, vou botar o cinto certinho. Vamos que vamos, rapaziada. Só fazer o círculo ali e subir de novo. Nossa, olha. Trabalho embaixo, giro, sobrando o motor. E tamo de bitrem, moleque. Você tá louco? Agora na carreteira. Agora eu tô enjoado. Ó, o retardo é aqui, ó. Nossa, o bicho é bom de freio, hein? Rapaz. O outro que eu viajava com meu pai, o freio motor era aqui, ó. Mas esse é na alavanquinha aqui, tá ligado? É mais diferenciado o bagulho. É nóis, velho. Tô feliz pra caramba, moleque. Tanto que eu sonhei pra fazer isso aqui, ó. Não é meu trampo fixo, mas só de poder estar aqui, você tá louco, fi. Satisfação total. Satisfação total. Você é louco, moleque. Vamos que vamos, rapaziada. Hoje a noite é nossa, hein. Vamos entrar na pista expressa aqui. Vamos que vamos. Curitiba, tô chegando, hein. Passando o pedágio com o bitrenzão. Só segurando o freio motor aqui, ó. Bicho velho. Vamos que vamos, rapaziada. É 5. Isso. Muito obrigado, bom trabalho. Vamos que vamos, rapaziada. Chegando em Londrina aqui, vou passar ali em casa, pegar umas coisinhas minhas só. Ó, o shift é bom por causa disso, ó. Esquece, filho. É só acelera e freia. Vamos que vamos. Deixa eu abrir espaço aqui que o carro do Scrantz já tá saindo aqui, ó. E nós tá vazio, né? Ele tá carregado. Que vamos, rapaziada. Você tá doido? Que alegria, molequinho. É nóis, Cube 3zão, pai. É louco. Vamos que vamos. Deus abençoe a viajada aí. Que ocorra tudo de bom, de belo. E vamos que vamos no bitrenzão. Virei bitrenzeiro agora, hein. Você tá doido. Vamos que vamos, rapaziada. Deus abençoe. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here.